Filho de uma prostituta e pai desconhecido, criado em reformatórios. Assim começa a história do escritor, dramaturgo e poeta francês Jean Genet, que morreu em 1986, aos 75 anos. Tanto a vida como a obra do Genet inspiraram duas peças que podem ser vistas na atual temporada cultural paulistana. Ficarei linda, mais do que você nunca sonhou ser. Porque não é com essa cara e esse corpo que vai seduzir Mário. Para comemorar seus 50 anos, a Aliança Francesa de São Paulo encomendou ao Grupo Tapa a encenação de As Criadas, um dos mais famosos textos de Jean Genet. Baseada em fatos reais, a peça conta a história de duas irmãs empregadas numa casa que planejam um assassinato da patroa. Faz um chá bem forte. Sim, com bastante açúcar. Essa madame é meio mãe. Vamos dizer assim, delas também, é isso? Um pouco. Ela se sente como uma protetora dessas duas meninas, né? Porque ela resgatou elas de alguma vida completamente infeliz, né? Ela até pergunta, vocês eram muito infelizes? Como se ela achasse que a vida das duas na casa da madame é uma felicidade total. Vocês têm sorte, vocês e sua irmã, de serem sozinhas na vida. A condição humilde de vocês poupa-lhes muitas desilusões. As duas criadas odeiam a madame profundamente, né? A madame acha que elas adoram a madame. Elas cobiçam as coisas da madame e brincam um pouco com as roupas da mãe, com as coisas da mãe, quando a mãe não está em casa. Elas se amam, se odeiam, elas têm ciúmes dessa madame, elas odeiam a madame, amam a madame. Uma se sente mais amada ou menos amada conforme o jogo. Esse jogo de espelhos infinito que a peça vai reproduzindo. Grande parte da peça são as duas, né? Nesse jogo louco. Já disse para evitar os seus escarros que apodreçam dentro de você e aí vejam. A peça é quase que uma cerimônia fúnebre de sentimentos muito primitivos e muito intensos, muito infantis e muito fantasiosos. Eu te odeio. Eu também. Você chegou a ver, se chamava ainda As Boas, com o Raul Cortez e o Zé Celso. E mimosas! Bona é criada e Bona é boa também. Então, tem uma hora que elas dizem no francês, Madame é Bona. Madame é boa, mas Madame é criada. Muito longe, no Teatro Nair Belo, a peça Genet, o poeta ladrão, explora a obra literária, mas apenas como recurso para contar quem foi Jean Genet. Genet era homossexual, pai era incógnito, a mãe era prostituta, ele passou a vida vivendo em casas de correções e ele só se relacionava com as pessoas que ele amava através do sexo. Eu usei a biografia do Edmund White, que chama-se Genet, e nós pegamos a fase dos 20 aos 24 anos que o Genet se prostitui como garoto de programa em Paris. E ali, nesse ambiente notívago, é que ele vai conhecer as personagens que seriam as personagens futuras dos seus romances e talvez das suas peças. Todo o trabalho do Genet, o poeta ladrão, é em cima de resgatar esses fragmentos da vida dele através da sua obra literária, mostrando para o público quem era ele enquanto homem, enquanto pessoa. Ele falava assim, eu escrevo para não me matar, porque senão eu seria um bandido atroz, um assassino terrível, ou então um suicida. Escrevo sobre o que eu vivo. Você é escritor. E ladrão. Escritor ladrão. E viado também. Agora, você já imaginou ter uma banda famosa tocando de surpresa na festa do seu casamento? Pois essa é a ideia do clipe de Sugar, que a banda Maroon 5 lançou há menos de duas semanas e já tem mais de 70 milhões de visualizações na internet. Pois é, quer conferir? Nós vamos terminar então Metrópolis de hoje com Maroon 5. A gente se vê amanhã. Até lá! December 6, 2014. We're gonna drive across LA and hit every wedding we possibly can. It's gonna be awesome. And we're late. What's your door for you, Mr. Madden?
Let's do it. Yeah.